feliz do programa, que é a hora do Café Vogue. Não é? Viram já como é que ela me olha, assim, com o olhar 43. Gente, olhem aqui o que é esse voguinho aqui, se não é maravilhoso. E essa tortinha de maçã com canela. É maçã verde com canela e maçã esse cremezinho. Com canela e esse creme maravilhoso. É um creme de leite condensado, gente. Sei lá, porque pra mim doce tem que ter leite condensado. Eu acho que leite condensado, creme de leite, enfim, porque ele não é enjoativo, né? E ele tem uma textura maravilhosa. Então, eu não sei nem te dizer de leite. E antes da gente ir pro dela, olhem aqui o que é esse pãozinho, ó. Olha aqui, ó. Esse é um pão especial. É. Feito pro voguinho aqui feito do Café Vogue. É uma delicatessen, que faz esse pão. E ele é realmente, pode ver, ele não tem, não é maçudo. Né? Ele é um pãozinho assim, só aquela casquinha com coisa. Muito bom. Delicioso. Carmen, a Carmen hoje vai comer um voguinho e vai comer uma torta de maçã. E eu tô morrendo de fome, então eu vou comer uma torrada especial gratinada, que é muito maravilhosa. Que é maravilhosa. Semana passada, como vocês viram, a gente reprisou porque eu estava doente, gripada. Então hoje eu tô voltando à vida. Ela ficou 8 dias gripada. 8 dias. Parece um então filho. Hoje ela veio aqui e disse, bom, agora já vou comer pra mostrar que eu tô bem. Tô tirando a barriga da miséria. Tirando a barriga da miséria. E eu estava com fome. Ainda bem que a Karen me mudou, porque a Karen me chegou e disse, eu quero uma torrada gratinada. E eu pensei, vai, eu troquei de fome, vou comer um doce. Aí ela mudou o pedido. Mas eu só quero um voguinho. Eu disse, ah, então ótimo, deixa eu comer a outra. É que tá muito boa. Não, e esse voguinho é sensacional. Esse voguinho é bom. Esse voguinho nós temos desde o primeiro dia do Café Abril, né? Porque então... Sim, ele é o carro-chefe, não é? Do café. É voguinho, olha o nome. É. Como eu já contei, né, que eu conheci isso em Londres, e eu achei a forma que ele é feito, o tamanhinho, o pãozinho, aquela coisa, que eu achei delicado, maravilhoso. Não é, né? E aí nós tínhamos, quando abrimos, nós não podíamos fazer cachorro-quente como cachorro-quente tradicional, coisa assim, né? Então a gente, quando abriu, já veio com a ideia do foguinho, botar um nomezinho assim próprio pra ele. E acertaram em cheio. Neiva, me diz uma coisa, te deu conta que já estamos no segundo semestre? Incrível que pareça. Eu acho que, não só eu me dei conta, eu acho que Porto Alegre se deu conta. Quero aqui saber quais são as novidades que o Café Vogue está preparando para a primavera. Bom, eu só quero esperar terminar um pouco. Não, eu gosto do frio. Eu acho que o frio faz bem, eu acho que o frio faz parte. Quer dizer, esse ano, vou te dizer, eu amo frio, mas esse ano eu não vejo a hora que termina. Coloca por um calorzinho. É que choveu demais também. Ai, esse muito ano, né? Foi muita chuva, então isso deixa a gente meio... Porque o frio é gostoso, né? A gente pode usar as roupas da gente, roupa de couro, roupa com pele, enfim, aquelas coisas que no outro lugar a gente não consegue usar, né? Só que no sul acho que as mulheres conseguem ser bonitas, usar essas não, coisas. Não, e uma coisa que é bacana, que eu adoro aqui no sul, é a gente ter essas 4 estações bem definidas, não é? O problema é quando as 4 é no mesmo dia. É. A gente tem as 4 definidas no mesmo dia mesmo, não é? Gente, olhem aqui, ó. Nós vamos pra minha tortinha. Vai, que eu preciso comer. E olhem que ela é de linda, que ela é de saborosa e que ela é de delicada, não é? Ela é delicada, não é, Neiva? E doce na medida, não? Na medida certa. Na medida certa. Não, olha aqui, ó. A Karen me perguntou o que a gente vai fazer pra primavera. É. Sim, quero saber se você eu realmente espero nova. Assim, ó. Vamos deixar o agosto andar. A gente espera chegar na primavera. Inteiras. E, não, esperamos que toda a condição do Brasil chegue bem. Primavera, enfim, né? Comece a gente ter mais expectativas, mais coisas. É verdade. Né? Mais e com isso, né? Com expectativas, com esperança. Esperança a gente vai ter que buscar, não sei como e aonde, mas nós vamos ter que buscar. Somos fortes. Expectativas e esperança a gente vai ter que ter, né, gente? Cada uma pensa aí na sua maneira de achar que as coisas vão melhorar, claro. Vai ser e pronto, né? Porque não podemos esperar pra ninguém achar que vai não, melhorar não a vida assim, ó. Não dá pra gente esperar sentado, né? Sabemos como é que está a situação, não, né? Enfim, eu acho que isso vai fazer com que a gente consiga ter. Sabe, essas pessoas, se nós tivermos mais ânimo pras coisas, as coisas vão melhorar sim, vão andar, né? E aí a gente vai poder fazer, vai poder ter passeios agradáveis, tardes agradáveis, o shopping, café. E até pensar em cardápios novos. Até pensar em cardápios novos, exatamente, acrescer algumas coisas, né?
Porque, na realidade, assim, eu acho que agora esse mês de julho, bom, ok, julho foi... Não, a gente vê que as pessoas em julho ficaram muito desmotivadas, não é? Mas eu acho não que adianta, agosto ainda também vai ser meio assim, mas eu acho que setembro, que é uma tendência quando começa, setembro eu acho que... Setembro parece que anima a gente, sabe, não é à toa que é meu mês. É florescer, é primavera, um monte de coisa que faz com que a gente, né, ressurja. É, e aí nós vamos ter que, quem sabe, todo mundo dar força e fazer com que as coisas andem de verdade, né? É isso aí, gente, não dá pra perder o entusiasmo não nunca. Não dá. E aqui no Café Vogue, com essas comidinhas maravilhosas, a gente tá sempre entusiasmada. Sempre. Não é? E aí veio sorvetes pra gente comer? Sim, coisas maravilhosas, ó. Dois Café Vogue, um aqui no Shopping Total, do lado contrário da praça de alimentação, no primeiro piso, segundo piso, quantos anos? Lesada da gripe. Apertou. No Praia de Belas Shopping, no terceiro andar. Não é? E semana que vem nós aguardamos vocês. Mas antes da semana que vem, venham aqui se deliciar com essas maravilhas. Até.